Olá, pessoal, tudo bem? Satisfação estar aqui com vocês nesse importante evento, né, para falar de um tema extremamente importante aí dentro da produção de leite comercial, dentro das fazendas, né? Então, eu queria trazer para vocês aqui algumas reflexões, né, algumas visões, alguns números, né, mostrando o impacto econômico da nutrição na produção de leite comercial. Hoje eu trabalho no Reagro, né, eu estou como coordenador da equipe de leite, e muito desse trabalho que está aqui é fruto aí de uma experiência bacana aí que todos os nossos técnicos, toda a nossa equipe tem tido aí no campo, ajudando os produtores a melhorar os resultados. Vamos lá. Primeiro, né, eu queria trazer um pouco do contexto, né, geral, da parte de custo de produção, né, o que tem acontecido. Acredito que não seja novidade aí para ninguém, né, do aumento dos custos, né, mas mais trazendo algumas referências aqui de aumento de custo aí nos últimos 2 anos, né? Então, aqui tem um dado da Embrapa, do ICP Leite. Acumulado do ano de 2020, né, onde a gente teve um aumento, né, da ordem aqui de 24,3%, né, no índice de custo, né, da produção de leite. Um trabalho muito bacana lá, liderado lá pelo Glauco, na Embrapa, onde tem uma referência legal, né? Então, se a gente for olhar aqui na parte de concentrado, né, teve um impacto, né, muito em função de preço de milho e de soja, né, na ordem de 54%, né, e na produção e compra aí de volumosos na ordem de 12%. Já no ano de 2021, um aumento bastante significativo aqui na produção e compra de volumosos, principalmente aí pela preço de adubo, de insumos, né, o próprio preço do milho também impactando muito aí na silagem de milho, né? E alimentação concentrada, mais um aumento significativo aí, né, de quase 17% aqui, impactando os resultados aí da fazenda, aumentando o desafio, né? Aqui um outro dado interessante também, da mesma fonte, né, lá dos dados da Embrapa, né, onde eles fazem anualmente eles fazem uma relação de troca, né, considerando o preço de leite e preço de uma mistura, né, de 70%, 30% de soja. Então tem essa referência bacana, né, que dá para ver exatamente o aumento do desafio, né, se a gente for pensar aqui. Desafio pensando do ponto de vista de negócio, né? Em 2019, esse número aqui girou aqui quase na média do ano, aqui próximo aos 40 litros de leite para se comprar, né, 60 quilos dessa mistura, né, de 70% milho e soja. E quando a gente compara aqui com 2021, né, esse número aqui acumulado aqui de janeiro a agosto, na casa aí dos seus 55 litros, né? Então, aumentando muito o desafio em termos de lucratividade para o produtor. Tem um dado bacana aqui também, né, que dá para olhar esse número desde 2005, né? Desde 2005. Então, quando a gente olha aqui essa linha azul, né, que é exatamente aquele dado anterior que a gente estava mostrando, né, a relação de troca, né, em litros de leite para cada 60 quilos daquela mistura, né, de 70% milho, 30% soja, né, dá para a gente ver aí o histórico desse número ao longo dos anos, né? 2020, esse número fechou na casa aí de seus 45, né, litros de leite para se comprar 60 quilos dessa mistura. E como eu mostrei no slide anterior, né, esse número chegando próximo aí de 55,
né, litros de leite para se comprar essa mistura, né, praticamente aí um recorde, né, desde esse levantamento aqui, desde 2005. Né, então, talvez esse seja um ponto muito importante, né, dentro do cenário que a gente vive hoje, da cadeia de produção de leite, realmente os custos estão muito altos, né, e isso nos leva a pensar que cada vez mais a eficiência ela se torna muito importante dentro da fazenda, né? Então, eu quero mostrar um pouco disso aqui, né? Realmente, o fato da gente estar num momento desafiador do ponto de vista de custo de produção, né? Isso nos leva a buscar cada vez mais eficiência, se tornar mais eficiente dentro da fazenda, para que a gente possa se manter competitivo dentro desse cenário aí desafiador. Né? Aqui é um pouco mais de números, né? A gente faz um trabalho o trabalho de consultoria, isso aqui é um número fechado de 2020, com uma referência aí de mais de 270 mil litros de leite assistido, onde a gente tem o acompanhamento de custos, né, e de resultados dessas propriedades, né, um trabalho bastante completo de gestão financeira e econômica, onde a gente tem uma garantia bem bacana, né, uma segurança muito grande nos números, porque todos esses números eles são conciliados com a conta bancária, né, do produtor, da fazenda, enfim. Então, a gente tem total segurança para mostrar esses números. Isso aqui é um pouco de resultado, né, operacional, aqui é EBITDA, né, uma sigla em inglês, né, que é lucro antes de impostos, taxas, depreciação, amortização. Né, basicamente, é um resultado operacional, né, a capacidade da fazenda de gerar caixa, né, de gerar resultado, de gerar caixa líquido dentro da fazenda. Né? Então, aqui os resultados gerais, né? Então, no ano de 2020, as fazendas fecharam aqui em torno de 51 centavos por litro de leite de EBITDA, né, de resultado operacional. Isso percentualmente em relação à receita operacional bruta, né, 23%, né, que seria a margem operacional aí do negócio. Né. A gente teve fazendas que tiveram resultados, a melhor fazenda, né, com 78 centavos de resultado, 36% de percentual de margem operacional, aí, do percentual sobre a receita operacional, né, foi o melhor delas. A pior fazenda teve um resultado de 20 centavos por litro de leite, representando aí 9% sobre a receita operacional. Né? E aqui uma comparação, né, das fazendas que têm confinamento e as fazendas de pasto. Né? Um resultado bastante semelhante, né, em termos de EBITDA, né, em reais por litro, tanto em reais por litro quanto em percentual. Né? Mostrando que as fazendas têm conseguido resultados bons, né? Obviamente que isso passa muito pelos pontos que eu quero discutir aqui com vocês, que obviamente que isso vai passar por ganhos de eficiência, né? Então, isso é extremamente importante. O negócio, ele é interessante, o negócio é bom, ele está se tornando cada vez mais desafiador, né? Mas é possível conseguir bons resultados aí em termos de resultado. Aqui um pouco da parte de custos, né, para a gente associar aí com a parte de eficiência alimentar, né, entender um pouco mais isso. É o mesmo trabalho que a gente vem fazendo aí nas fazendas, como trabalho nosso de consultoria. Uma visão geral aqui do custo de produção, né, do custo operacional, considerando todo o custo das vacas mais a recria necessária para reposição,
2020, em média, as fazendas fecharam com 1,55, e dentro desse cenário, a parte de insumos alimentares, toda a parte de volumosos, concentrados proteicos, energéticos, minerais e etc., na casa aí de 73 centavos, representando aí 47% do custo, tá? 47% do custo na parte de alimentação. Quando a gente olha um pouco aqui o número de 2021, esse número cresceu, na casa aí de 1,94, também da mesma forma, considerando todos os custos operacionais aí, mais a recria necessária para a reposição, então subindo aí quase 40 centavos por litro de leite, e o insumo alimentar foi sem dúvida um que impactou bastante aí nessa em reais por litro, saindo aqui de 73 centavos para 1,5, isso aqui são os resultados fechados que a gente tem compilados aqui até julho, na casa de 1,5, representando aí 54% do total do custo de produção, mostrando realmente a importância, desse item, dentro para se conseguir ter eficiência dentro da fazenda, aqui o segundo e o terceiro itens mais importantes, seria a reposição, aqui com 28 centavos nesse ano, representando aí 14% do custo, e no caso da mão de obra, que seria o terceiro item aí mais importante dentro do custo de produção, mão de obra representando 19 centavos por litro de leite, ou 10% aqui do custo. Quando a gente analisa, faz uma análise horizontal, comparando aqui a variação desses custos, de um ano para o outro, a parte de insumos alimentares aqui com incremento bastante significativo, então um aumento aí da ordem de 42%, ele foi o principal item que variou, a maioria dos itens tiveram aumento aqui percentual, uma outra conta aqui menos importante, uma variação negativa, mas a parte de insumos alimentares tem sido a que mais tem crescido, e mais impactado aí negativamente o resultado da atividade. Então, assim, quando a gente olha essa parte dos insumos alimentares, realmente é um item extremamente importante, onde a gente, como eu falei, a gente vai precisar cada vez mais estar atento, à importância desses números dentro da fazenda, tá muito atento à gestão disso, como que eu vou gerenciar essas informações, da parte de gastos aqui relacionadas aos insumos alimentares, o que que eu posso fazer, o que que eu posso trabalhar dentro da fazenda para que eu consiga ter melhores resultados, conseguir melhorias significativas dentro do meu negócio, e eu vou tentar mostrar um pouco disso aqui para vocês com os números que a gente tem. Aqui eu estou trazendo um exemplo de um acompanhamento da evolução da eficiência alimentar. Então, aqui, litros de leite, litros de leite por quilo de matéria seca, ingerida. Isso aqui são controles de fazenda, tá? Então, a gente tem adotado isso como estratégia de monitorar, essa eficiência alimentar dentro dos rebanhos, Então, eu só queria mostrar um item aqui para vocês, Quando a gente compara aqui, um resultado, isso aqui é um resumo semanal, Então, 12 de maio, 19 de maio, 26 de maio, os dados reais de uma propriedade que a gente atende. Então, aqui no início,
de maio, né, fazendo aqui na casa aqui dos seus 1,40, né, 1,38, média do mês, né, e essa fazenda conseguiu evoluir, né, conseguiu melhorar, né, e chegar aqui na faixa de 1,55 litros de leite por quilo de matéria seca ingerida aqui no mês de setembro. Né. Então, isso está mostrando para a gente uma melhoria de 12% na eficiência alimentar. Né. Então, quando eu penso isso, se eu tenho uma melhoria de 12% na eficiência alimentar, né, se eu considerar que o mesmo preço de insumo, só para a gente simplificar a conta, né, isso representa 11% de queda no custo alimentar. Né? Ou seja, eu estava falando ali de um custo na ordem de R$ 1, R$ 1,05, né? Então eu vou ter uma queda ali na casa de 11 centavos, 12 centavos no custo alimentar. Né? E isso é extremamente impactante. Né? Aqui, só para deixar registrado, né, uma referência interessante para esse número, né, a gente trabalhar aí para rebanhos confinados, né, obviamente que isso vai variar muito da produção do rebanho, de vários fatores aí que são importantes na eficiência alimentar. Mas uma referência interessante aí é trabalhar aí acima de 1,65, né, buscando aí 1,7, né, litros de leite por quilo de matéria seca ingerida, seria um número bacana, um número interessante para ser buscado, que é a busca dessa fazenda aqui, né, que eu estou mostrando os dados para vocês. Qual que é o impacto, né, desse exemplo que eu estou dando, né, desse simples exemplo que eu estou dando aqui, na melhoria da eficiência alimentar? Qual o impacto dessa melhoria, né, da eficiência alimentar? Então, como eu falei para vocês, né, naquele exemplo, a eficiência alimentar melhorou 12%, né, considerando o mesmo preço, seria 11% de queda no custo alimentar, né? Considerando aí na faixa de R$ 1 de custo alimentar por litro de leite, se eu economizar 11 centavos, né? E se eu tiver numa situação onde eu estou tendo aí um lucro de 40 centavos por litro, né? Eu estou falando em aumentar o meu lucro por litro de leite em quase 28%, né? Então, assim, um número extremamente importante. Qualquer centavo, né, qualquer melhoria na eficiência alimentar, sem dúvida nenhuma, vai impactar muito no resultado da fazenda, na lucratividade da fazenda. Né? Então, sem dúvida nenhuma, essa é uma busca extremamente importante aí dentro das fazendas. Aí eu queria agora trazer um pouco, né, da visão de como que a gente vai melhorar essa eficiência dentro da fazenda. Né? Obviamente que o evento vai discutir isso profundamente aí em vários pontos, né? Mas eu queria trazer aqui para vocês algumas reflexões, alguns pontos que eu considero importantes aí, que não podem ser esquecidos dentro desse contexto. A primeira coisa, né, para se ter uma boa gestão sobre eficiência alimentar, é monitorar, né? É monitorar o consumo dos lotes, né? Isso pode ser feito dentro das fazendas, né? Pré-requisito básico para ter isso aqui, né? No mínimo, pesar os ingredientes dentro da fazenda. Né? Infelizmente, isso não é a realidade ainda para grande parte das fazendas. Né? As fazendas mais tecnificadas, sim, já têm balanças que registram tudo que está sendo colocado pelos animais, mas é um ponto básico e que as fazendas precisam evoluir nesse sentido. Não, não, não se dá para, não, não, não é possível
a gente ter uma fazenda que busca lucratividade, né, que busca eficiência, não ter uma balança para pesar os ingredientes, para pesar, né, os alimentos que são fornecidos para os animais, né? Muitas vezes o técnico vai lá na fazenda, tem um trabalho enorme, né, para fazer o bom balanceamento dos alimentos, né, da dieta, né, faz análise dos volumosos, faz análise dos alimentos concentrados, enfim, e a fazenda não tem um capricho, né, não pesa os alimentos, né, na hora de fornecer. Né? Então, isso é um pré-requisito básico ainda que a gente precisa evoluir dentro das fazendas. Né? Esse monitoramento do consumo, né, obviamente, passa pelo correto monitoramento do que está sendo efetivamente colocado no coxo, né, para os animais, menos a sobra, né, é importante descontar a sobra, né, então um bom monitoramento aí das sobras e pesagem dessas sobras também é fundamental para que eu tenha um bom número, um número confiável, né, desse consumo. E, obviamente, eu preciso ter o número real de animais dentro desse lote, né, para que eu possa fazer essa avaliação. Né? Então, aqui são os dados de produção de leite. Né? Então, uma fazenda aí está na casa de 35 quilos de leite, onde eu tenho, né, de cada um dos lotes, né, qual que é o consumo desses lotes, né, e através desse número eu posso pegar as informações de produção por lote e também fazer a eficiência alimentar. Né? Então, basicamente, o que eu queria trazer com esse slide aqui é, para que eu consiga melhorar a minha eficiência alimentar, a primeira coisa que eu tenho que fazer é monitorar, né? Eu tenho que medir, né, esse consumo. E aqui eu queria trazer uma reflexão importante também, né, em relação à parte de ambiência, né, nessa eficiência produtiva, né, na eficiência alimentar das vacas. Né? A gente tem fazendas onde a gente faz um acompanhamento da parte nutricional, né, então a gente faz os balanceamentos. Né, eu, por exemplo, uso um software que é a NTS. Então, quando eu informo a dieta que os animais estão efetivamente consumindo na fazenda, né, com base naqueles controles do consumo de matéria seca da dieta que está sendo fornecida, né, o programa ele me fornece uma referência, né, com base naqueles ingredientes, naqueles insumos que estão sendo fornecidos naquela dieta, ele me dá uma referência de leite que esses animais teriam potencial, né, para produzir, né, nos diferentes lotes. Aqui o lote primíparas, né, o consumo de matéria seca daquela determinada dieta que está sendo fornecida seria suficiente para produzir 31 litros. Né, no lote de alto, 35,7, no médio, né, 23, baixa, enfim. E aí eu vou comparar isso com o leite real, né? O que efetivamente essas vacas estão produzindo? Eu estou fornecendo para elas uma dieta de 31,5, né, mas, na verdade, elas estão produzindo aí 26,8. Né? Eu estou fornecendo uma dieta que seria suficiente para produzir 35, mas elas estão dando 31,6. Então, a diferença aqui é extremamente significativa, né, 4,7 litros, 4,1, enfim, uma diferença muito impactante. Né? No volume de vacas, né, que eu tenho em cada um desses lotes, né, eu vou ter o volume de leite que eu poderia estar produzindo dentro desse contexto, dentro dessas, né, dessas dietas. Então, quando eu faço a soma aqui, né, um rebanho de 360 vacas, né, seria equivalente aqui a 1.419 litros, né, 43 mil litros de leite por mês, que basicamente, o que eu estou falando aqui?
é uma oportunidade de lucro de 80 mil reais, eu não lembro, acho que foi 1,90 que eu coloquei aqui no preço de leite, né? Esse slide aqui está com preço até um pouco mais antigo, mas enfim, não importa. O importante é que existe dentro dessa fazenda numa oportunidade grande, né? Uma fazenda de 360 vacas, onde eu estou perdendo por ano quase R$1 milhão, simplesmente porque as vacas não têm uma condição de ambiência adequada, né? E elas estão produzindo bem menos leite do que elas poderiam, simplesmente pelo fato das condições do ambiente não estarem adequadas para elas expressarem esse potencial. O que eu estou falando aqui, na verdade, né? Eu estou fornecendo uma dieta que ela poderia dar 31 litros de leite, mas ela está dando bem menos que isso, né? E, na verdade, o que está acontecendo, né? A condição do ambiente, né? Tem uma dieta bem formulada, uma dieta bem balanceada, mas muitas vezes essa vaca está em condição de estresse térmico, ela tem uma condição sanitária, né? Não tão legal, não tão adequada, tem um alto problema de casco, enfim, tem barro, né? Enfim, não tem condições adequadas de conforto, né? A vaca não deita, né? Ela passa poucas horas do dia deitada. Então, isso tudo vai comendo, né, a minha margem, né? Então, quando eu penso numa fazenda dessa aqui, o impacto disso dentro dessa fazenda ele é gigantesco, né? Simplesmente por, às vezes, um conjunto de fatores de ambiente, né, que estão interferindo nesse resultado, né? Se eu pegar esse dinheiro aqui, né, e transformar isso em reais por litro de leite, né, que eu estou perdendo aqui na casa de 30 centavos, né, por litro de resultado, né? Se eu estou falando lá de uma fazenda que teria potencial de chegar em 50, né, centavos por litro de leite, como eu mostrei lá naquele, né, resultado de 2020 de várias fazendas, né, eu estou perdendo aí quase que 60% da minha lucratividade, né? Então, realmente um ponto extremamente importante que pode, inclusive, inviabilizar, né, a minha operação, né, o meu negócio. Um outro ponto extremamente importante aí dentro desse contexto, né, da eficiência alimentar, é a reprodução, né? Então, é um tema que vai ser profundamente abordado aí, né? Mas é muito simples a gente pensar o porquê disso, né? Isso aqui é uma curva de produção normal aí de uma vaca, né? Uma curva média aí de produção de leite. Aqui é a curva de ingestão de matéria seca, né? Que ela é posterior, né? Eu tenho um pico de produção aqui, o consumo de matéria seca. Geralmente ele é mais tardio um pouco, né? O pico de ingestão de matéria seca é mais tardio em relação ao pico, né? Com isso, eu vou ter uma mobilização de reserva corporal, né? Então, o animal ele vai consumindo parte dessa reserva e, ao longo da lactação, ele vai recuperando, né, essa reserva corporal. E, na verdade, o que acontece com isso, né? Na medida que o DEL aumenta, né, o avançar aqui da lactação, a eficiência alimentar ela vai caindo, né? Então, toda vez que eu penso em reprodução e eficiência alimentar, eu lembro desse gráfico aqui, né? É muito simples, né? Se eu tenho uma reprodução dentro da fazenda ineficiente, né, eu estou aumentando o meu DEL médio, né? As vacas estão ficando com mais tempo de parida, e, consequentemente, elas estão reduzindo eficiência alimentar, né? Só para a gente transformar um pouco isso aqui em contas, né? Um mesmo exemplo aqui, um rebanho de 360 vacas, né, com PEV, né, período de espera voluntário na ordem aqui de 50 dias, né, taxa de serviço de 40%,
né? E a única diferença aqui, né, basicamente, é sair de 40. Isso aqui é um caso real, tá, gente? Então, a Fazenda saiu aqui em 2015, de 40% de taxa de serviço, subiu para 65%, né? Então, uma melhoria significativa aqui na taxa de serviço. Concepção, praticamente não teve diferença, né? 33 para 32, média de um ano. Teve um aumento aqui na perda de prenhez, a taxa de prenhez, desculpa, né? Saiu de 13%, foi para 21%. Não teve alteração na perda de prenhez, né? Quando a gente faz as contas disso, né, eu tenho uma redução do DEL médio, né, o dias em lactação médio, ele sai de 225 dias e vai para 189 dias, né? Então a diferença aí de 36 dias, né, mais de um mês, né, no, nesse DEL médio. E como a curva de lactação, né, a partir do pico ela tem a queda, né? Então, aumentando o meu DEL médio, né, saindo de 189, indo para 225, eu estou perdendo leite, né? Quando eu faço essas contas, né, olhando a curva de lactação dos animais da fazenda, né, eu vou ter uma perda aí na ordem de quase 3 litros de leite, né, simplesmente pelo DEL mais alto. Então, as vacas estão com a média menor do rebanho, elas estão produzindo menos leite porque a reprodução foi pior, né? E isso impactou num DEL médio maior. Isso aqui levaria essa fazenda a ter uma perda de leite aí no ano de R$ 382 mil, R$ 727 mil por ano, né? Considerando o preço lá de 1,90 que eu comentei com vocês. Isso impactaria, né, quando a gente faz as contas lá da eficiência alimentar, do leite adicional que essas vacas têm, menos o custo de matéria seca, né, vai impactar em R$ 400 mil a mais, né, de lucro para essa fazenda, simplesmente porque eu ganhei eficiência reprodutiva, melhorei a minha eficiência alimentar, produzir mais litros de leite, né, melhora o meu resultado. Outro ponto extremamente importante, né, dentro desse contexto aí de eficiência alimentar, é a gestão da rotina, né, do trato ali no dia a dia, controle, né, tá bem atento aí à variação de consumo dos animais e controle de sobras, né? Então, isso é um ponto importante. Isso aqui é um dado real de uma fazenda, né, uma fazenda de produção média na ordem de 21, 22 litros de leite, mas que chega a produzir 20 aqui no momento de baixa da aplicação do BST, né, e chega aí até a 22. Então tem uma diferença grande aqui de 2 litros e meio em relação ao momento da aplicação, né, do produto e o pico de produção de leite. O que que vai acontecer com isso aqui, né? Você vai ter variação de consumo, né? Você vai ter variação de consumo num rebanho como esse, né? Então, se a gente não tiver um bom controle dessas sobras, né, um tratador bastante atento aí para acompanhar essa variação de consumo ao longo dos dias, né? Sem dúvida nenhuma, hora vai faltar comida, hora vai sobrar muita comida, e isso vai ser extremamente prejudicial para o negócio, né? Uma hora eu estou jogando comida fora, outra hora eu estou deixando de garantir o consumo daquela vaca ali para ela expressar melhor o seu potencial, né? Aí uma estratégia que a gente tem adotado, inclusive para evitar esse tipo de variação dentro das fazendas, né? Separar os animais em dois grupos. Né? Se você aplica, por exemplo, o BST a cada 14 dias, a gente divide isso em dois grupos e faz aplicação semanal. Né? Então, toda semana tem um grupo que está recebendo. Então, com isso, tem hora que você tem vaca que está no pico, mas tem hora que a vaca está na. Tem vaca que está na baixa, né? Do BST, e com isso você consegue uma melhor regularidade.
no dia a dia, né? Isso é super importante, é uma dica importante aí que eu queria deixar para vocês também. Não vou me estender muito, né? Mas sem dúvida nenhuma, com um bom controle do estresse térmico é fundamental, né? Para que eu consiga ter uma boa eficiência alimentar dentro da fazenda, né? Uma vaca dessa que botando a língua para fora, né? Ela está jogando dinheiro fora, né? Simplesmente, você está fornecendo alimento para ela não vai converter boa parte dos nutrientes que você está fornecendo para ela não vai converter em leite, né? Porque ela está gastando muita energia para conseguir tentar controlar a temperatura corporal dela, né? Através da hiperventilação, ficando em pé muito mais tempo do que deveria, né? Então, a queda da eficiência alimentar em momentos críticos, né, em fazendas onde não tem um bom controle do estresse térmico, sem dúvida nenhuma, é um ponto extremamente importante que vai impactar, na eficiência alimentar, né? E aqui, só para exemplificar também, né, não podemos esquecer da sanidade, né? Que também vai impactar na eficiência alimentar, né? Rebanhos, aqui estou trazendo um exemplo de mastite subclínica, né? De diferentes rebanhos, né? Então, aqui um rebanho no Rio Grande do Sul de 48 vacas, onde as vacas com menos de 200 mil células produziam 35,4, né? E a partir aqui já de 200 mil, uma queda significativa da produção de leite, né? Caindo de 35 para 31. Né, 25. Então, quando a gente olha a média do rebanho, né, as vacas sadias produzindo 35,4, as doentes 30,3, né, uma diferença de 5 litros de leite, né? Então, quando a gente faz as contas disso aqui, tem muito dinheiro nisso também, né, no rebanho de 48 vacas, reduzindo a prevalência aqui de 36, que era a situação dela, indo para um número aí razoável, né? Um número bom, um número factível de 20% de prevalência de mastite subclínica, né? Eu conseguiria melhorar o resultado dessa fazenda em R$ 27.000 por ano, né? Então, só pelo efeito da mastite subclínica, tem tudo a ver com a eficiência alimentar, né? A gente sabe que vacas com algum grau de infecção glandomamária, essa glandomamária, ela requer energia, né, para o controle mesmo da doença, o gasto imunológico ali, que isso vai impactar na eficiência alimentar também, enfim, vai impactar no resultado da fazenda, né? Aqui só um outro exemplo também, né? O rebanho, as vacas sadias 24,2, as doentes 18,3, 4,9 litros, né? Então, você vê, uma diferença semelhante a um rebanho de mais alta produção, né? Um rebanho de média produção aqui, mantendo uma diferença de quase 5 litros de leite entre as vacas sadias e as vacas doentes, né? Se eu fizer a conta aqui da prevalência desse rebanho de 39% indo com a meta de 20, eu estou falando da oportunidade aqui de 232 mil litros de leite. Um outro rebanho, né, de 3,7 litros de leite de diferença entre as sadias e as doentes, né, R$ 167.000. Um outro rebanho também com 6 litros de leite, né, 34 litros de leite aqui as vacas sadias para 27,9, né, uma prevalência alta, né, de 31% para 20, né, representando aí quase R$ 280.000 por ano só pelo impacto da sanidade. Então, eu tô caminhando pro final aqui, né? Que eu queria deixar como mensagem aqui para vocês, né? As oportunidades estão aí, né? Basta procurá-las em cada fazenda, né? A gente precisa buscar cada vez mais eficiência dentro das fazendas, né? Sem dúvida nenhuma, tem muita oportunidade, né, dentro das fazendas, apesar do cenário de custo alto, de desafios com mão de obra e etc., né? Mas tem muita oportunidade, tem muita fazenda fazendo bem o dever de casa e tendo um negócio lucrativo, um negócio extremamente interessante,
extremamente competitivo, inclusive com outras culturas, né, aí do agro, sendo competitivo com soja, sendo competitivo com milho, com cana, enfim. Então, é um ponto que precisa ser trabalhado, né? As oportunidades, elas precisam ser encontradas dentro de cada fazenda, né? E para isso, sem dúvida nenhuma, eu acredito demais, né, na importância dos dados dentro da fazenda, né? Da gente ter as informações na mão para a tomada de decisão, né? Então, eu gosto muito dessa frase aqui do Deni, né? Sem dados, você é apenas mais uma pessoa com opinião, né? E o negócio, seja ele qual for, né? Nós estamos falando especificamente aqui de leite, né? Mas seja qualquer negócio, se for uma padaria, se for uma banca de jornal, você precisa ter informações, você precisa ter dados do seu negócio para que você possa geri-lo com mais eficiência, né? Então, a gente tem trabalhado muito forte disso com os nossos trabalhos, né? Com as nossas consultorias, a gente tenta levar isso na consultoria, tenta levar isso para dentro de sala de aula também, dentro dos nossos cursos, né? O objetivo da gente conseguir capacitar, implementar controles dentro da fazenda para que a gente tenha mais informações para a tomada de decisão, né? E que esses dados, né, possam nos ajudar no planejamento, né? No planejamento das nossas ações no dia a dia. Peter Drucker traz essa frase aqui, que ela é extremamente interessante também, né? Planejamento de longo prazo não lida com decisões futuras, né? Mas com o futuro de decisões presentes, né? Ou seja, você está usando as informações, você está usando os dados para se planejar e conseguir tomar decisões no presente, né? E que vão poder garantir um futuro melhor para o negócio, para o sucesso do negócio, né? Então é isso, né? Eu queria, como mensagem final aí, falar um pouquinho da equipe. Né? Hoje a gente atua aí em diversas regiões do país, tanto nos cursos como na consultoria, né? Hoje a gente atua aí, nós somos 31 técnicos na equipe, estamos atuando aí em 102 fazendas, são mais de 700 mil litros de leite por dia que a gente tem algum envolvimento aí na consultoria, e trabalhando em parceria com muitos técnicos, né? Hoje a gente tem mais de 40 técnicos que a gente trabalha em parceria, né? Complementando o trabalho de muitos técnicos aí ao longo do Brasil, né? Com um propósito, né? Da nossa empresa, né? Que é transformar vidas através do agronegócio. É para isso que a gente acorda todo dia, para isso que a gente entra no carro de manhã aqui, roda aí vários quilômetros, né, para realmente transformar vidas, né? Esse é o nosso propósito, esse é o nosso principal motivo aí de acordar todo dia e trabalhar, né? E aqui alguns dos nossos valores, né? Honestidade, foco no resultado, compromisso com a aplicabilidade, busca contínua por inovação, né? Cuidar de forma legítima das pessoas, humildade para ouvir, aprender e mudar, né? Crescer com lucratividade, proatividade e transparência. Então, era isso. Eu queria demais agradecer aí a oportunidade, né, de participar aqui com vocês desse importante evento, tratando um tema extremamente importante e que, como eu disse, né, precisa cada vez mais entrar na pauta de discussão, né, dos técnicos. Precisamos buscar eficiência, né? Essa é a palavra. Eu deixo aqui meus contatos, os nossos links aí para o Instagram, né? Então, é isso. Muito obrigado aí pela oportunidade.